Passamos à assinatura do decreto que institui, no âmbito do Poder Executivo Estadual, Comissão Governamental para dar suporte à 27ª edição do Rally dos Sertões 2019, composta por 14 membros, sendo sua coordenação exercida por representante da Semagro. Fazem parte da comissão, além da Semagro, Sejusp, Sedast, Seinfra, SEC, SES, Subcom, IMASU, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Polícia Militar Ambiental, DETRAN, Funditur e Fundesporte. Campo Grande, 20 de novembro de 2018. Assinam Governador do Estado, Reinaldo Azambuja, e Secretário de Estado da Semagro, Jaime Verrucchi. Conjugação de esforços entre as partes para a realização do Rally dos Sertões, edição 2019, prevista para o mês de agosto. Campo Grande, 20 de novembro de 2018. Assina o governador do estado, Reinaldo Azambuja. Convidamos o prefeito de Campo Grande, Marquinhos Trade. Assina ainda o diretor-presidente da Dunas Race, Marcos de Moraes. Assina ainda o secretário de Estado da Semagro, Jaime Verrucchi, secretário adjunto, Ricardo Sena, e convidamos como testemunha o deputado estadual, Enelvo Fellini. E neste momento, o diretor-presidente Reinaldo Azambuja, um livro do Rally 2018. Faz a entrega ainda ao prefeito de Campo Grande, Marquinhos Trade. Em tempo, registramos a presença do secretário adjunto da SAD, Edio Viegas, do senhor Marcelo Mesquita, presidente da Associação Brasileira da Indústria de Hotéis aqui em Mato Grosso do Sul.